Como criar um evento de live no TikTok? Damn. Bem, primeiramente aqui no perfil, geralmente a gente não clica em algumas coisas que tem no nosso perfil por medo de ser alguma configuração, enfim, mas temos aqui esta estrelinha dentro do quadradinho, que é aqui que vamos iniciar o nosso processo. Olha só, seus eventos de live, aqui vai aparecer pra gente zerado, nenhum evento de live ainda. No caso, se você não fez live, não programou live, enfim, vai aparecer nada. Mas se já fez, vai aparecer. Vamos clicar em criar evento aqui na parte de baixo. E com isso vai abrir aqui alguns campos, ó. Forneça algumas informações sobre seu evento. Assim que o evento for criado, ele será enviado para revisão. Vamos clicar aqui no símbolozinho, que é evento. Primeiro, crie um evento e aguarde a revisão. Segundo, grave um vídeo promocional usando o link dos eventos da live. E o terceiro, faça uma live e realize seu evento. Notificaremos os espectadores inscritos e seus seguidores, beleza? Então vamos digitar o nome do evento. Qual evento que a gente... Né? Vamos colocar um nome aqui diversificado. É... Jogo com os seguidores, por exemplo, tá, gente? Mas você vai colocar o nome que você quer aí do seu evento. Hora de início, agora temos que colocar uma hora e também uma data, ó. Você vai mover aqui com o dedo, vai rolar e vai colocar o dia. Por exemplo, eu vou colocar aqui dia 7 de outubro, bem pra frente. Você pode colocar amanhã ou colocar, por exemplo, aqui, ó. Hoje, não tem problema, tá? Enfim, aqui, dia 30. Aí, definir hora. 30 já tá aqui, dia 30, no meu caso. Aí, vou colocar hora de manhã, de tarde, de noite... Aí, por exemplo, assim, ó, 19 horas. Aí, vou colocar aqui os minutos. Tá vendo aqui que é de 5 em 5? Então, você vai colocar de 40, 45, 50, o redondo aqui, 19 horas. Avançar. Cliquei em avançar. Definir duração do evento. Então, vamos colocar aqui, ó, média uma hora. Não, 30 minutos. Vou colocar aqui. 0 horas, 30 minutos. 30 minutos, tá ótimo. Pra mim é um tempo muito bom. Cliquei em salvar. Agora aqui, ó, descrição. Fale mais sobre o evento. Será uma live onde converso com seguidores. Ponto. Agora, love não, né? Live. Live. Agora vamos clicar em criar. Gravar vídeo para este evento. Faça um vídeo do TikTok com um link de eventos, live, e deixe os espectadores animados para o evento. Então você pode pular ou gravar agora. Se eu clicar, eu vou clicar pular aqui, mas se você quiser gravar agora, vai de você. Pular por hora. Evento criado, seu evento está em análise, você receberá uma notificação quando ela for concluída. Adicionar o calendário ao dispositivo, vou clicar aqui em concluído. Agora aqui, ó, tá aqui evento live, né, o dia, a hora, os inscritos aqui tá zero. Beleza, será uma live onde conversa com seguidores, que é a descrição, organizado pelo, vai aparecer o seu nome, e aqui vídeos relacionados. Posso clicar no maiszinho aqui, ó, gravar vídeo para este evento, aí eu posso gravar um videozinho e colocar aqui para os espectadores. Vou voltar aqui agora, olha aqui, seus eventos live, então já aparece aqui para mim, como um evento live, beleza? Voltei, olha aqui no meu perfil como fica. Evento live, então a pessoa que entrar no meu perfil, ela já vai ter a noção. Opa, ele vai fazer uma live tal dia. Eu vou ficar atento aqui. Vou clicar, enfim, ó, as informações. E é isso aí, gente. Tá vendo? Fica bem bacaninha aqui, bem destacado, né? Uma coisa assim que você bate o olho e se a pessoa te segue e curte, vai querer participar do seu evento. Damn.